Bom dia, pessoal. Olha nós aí de novo com mais um vídeo no canal. Hoje nós vamos voltar a molhar as nossas plantas, porque nós estamos no inverno e nós temos a sensação, até para nós seres humanos, temos a sensação de estarmos constantemente hidratados, ou seja, a gente não sente aquela necessidade de ingerir água, mas a gente precisa bastante de ingerir água. Isso acontece também com as plantas. A chuva veio, mas diante da situação de ter um frio bastante intenso para nós aqui na nossa região, chegando aqui, ó, a 16 graus em algumas noites, para aqui é muito frio. Então as plantas elas desidratam com mais facilidade, porque diante do frio e do vento ela perde mais água do que até do que na época do verão. Então, diante dessa situação, isso também é uma dica para quem tem as suas plantas e pensa que está molhada porque deu aquela chuvinha. Porque não, aí você tem que olhar para ver se realmente a terra está molhada ao redor da planta. Se não, o bom, o correto é vocês molharem as suas plantas. Então, hoje a gente vai voltar a esse trabalho. A chácara está um pouco, vamos dizer assim, suja, suja assim no sentido do mato está crescendo, até porque a gente é difícil encontrar alguém que para pagar para vir trabalhar na chácara. É muito difícil. Mas a gente comprou aquela maquininha, aquela roçadeira. A gente está fazendo um trabalho aí de manutenção. E diante disso, a gente vai voltar aos poucos o nosso serviço. Por que eu estou dizendo que a chácara está um pouco, o mato está alto? Porque nesse período de junho aqui, tem os festejos juninos na região. E é muita festa, a gente trabalha bastante nessas festas. Então, o tempo que a gente tinha para estar aqui, a gente está trabalhando. E o nosso serviço, o nosso trabalho, ele exige isso. Então, vamos lá? Vou molhar aí um pouquinho as plantas para vocês verem. Só o básico, mas a dica é essa. Não deixe de molhar suas plantas na época de inverno, porque você acha que ela está nutrida, mas ela não está, viu? Vamos lá, pessoal. Aqui, pessoal, é o nosso pezinho de maçã. Olha como ele tá. Já tem um palmo crescido do caule que eu fiz a poda aqui. Eu fiz esse corte. Ele tem mais ou menos um mês. O próximo vídeo aí, eu acho que o próximo que eu vou fazer é fazendo a adubação dele. Tá numa saída muito boa, viu? Só que é frio e no frio ele se desenvolve bastante. Mostrar aqui para vocês o pé de pera, como tal. A gente fez a poda, né? Aí há dois ou três vídeos atrás a gente fez a poda dele aí, ó. E ele já começou a florar, ó. Tá vendo? Já começou a sair os brotos para a flor. Naquelas gemas que eu mostrei para vocês, que estavam adormecidas, já começaram a soltar as flores, ó. Olha aqui, ó. Aqui tudo é sair flor aqui, ó. Tá vendo? Ele tá aí, viu? Tá muito. Eles gostam desse clima mais ameno, desse clima frio. Tá aí. Vamos lá, vamos terminar o nosso serviço. Tô molhando aí, pessoal. Aí a gente vai mostrando para vocês as curiosidades, ó. O figo. Hoje nós temos o quê? Um mês de inverno praticamente, né? O figo. Eu não fiz aquela poda radical que eu sempre faço. Costumeiramente eu fazia, eu deixei os frutos, ó,
Como vocês podem ver, deixei todos os frutos, só tirei o excesso de folha e aí o figo está assim. A gente hoje tem figo no inverno praticamente aí, ó. Aqui, ó, tá vendo? Tem os outros aqui, os passarinhos deram uma tréguazinha, ó. E tá aí, não tá com aquela folha viçosa, até porque é no inverno, mas tá bonito. Vamos lá, vamos terminar o serviço. Goiabas, ó. No inverno a gente tirando goiaba. Eu já tirei umas 30 goiabas aqui, ó. Só que eu não posso deixar ela ficar madurinha no pé. Eu tiro ela de vez, ó. O passarinho fura todo, ó. Aqui eu vou tirar essa também. Vou botar aqui para tirar outras ali. Para vocês verem o quanto quem cuida, né? Tem. Quem cuida consegue colher. Tirei três, ó. Essa é aquela goiaba vermelha, goiaba pera, que o pessoal conhece. Essa eu também vou tirar, o passarinho já andou furando. Quatro goiabinhas. Eu vou deixar aqui, depois eu pego, não, vou colocar nos bolsos. E assim a gente vai indo, molhando, cuidando e colhendo. Em pleno inverno, tem um frio muito grande para esse tipo de fruta, né? Porque é uma fruta de clima tropical, mas mesmo assim, o inverno é... Durante o dia ele não é tão rigoroso e a gente consegue colher mesmo no inverno. Vamos lá. Pessoal, vou encerrar esse vídeo por aqui. Terminando aqui nos pés de graviola. Até para que o conteúdo não fique muito extenso. Pedir a vocês aí que se chegaram até aqui que curtam. Dê uma clicadazinha ali naquele joinha. É uma curtiçãozinha. Se inscrevam. Quem não foi inscrito aí, que chegou aí, caiu aí, que o conteúdo serviu até para agregar o seu conhecimento, se inscreva aí no canal, viu? Para ajudar aí a gente aí. A gente vai chegar aí em setembro a 2 anos de canal. E a gente já está com mais de quase 200 inscritos. Daqui 200 inscritos, quase 200 vídeos no canal. Daqui uns dias a gente vai ter mais vídeos do que inscritos. Mas eu conto com vocês para que isso não aconteça, para que os inscritos se somem mais aí, viu? Valeu, um abraço a todos, que Deus abençoe.